rapaziada, beleza? Começando mais um vídeo pra vocês. Seja bem-vindo a mais um videozão noturno. Vamos que vamos, manos. Aquele pique. Esquece. Acabei de sair do sucata ali, fomos cortar um cabelinho. Agora vamos embora pra casa, tomar um banho e treinar. Rapaziada, parece que tá meio que esfriando. Você tá maluco? Vamos que vamos, cortar o cabelo. Cortei o cabelo, agora vamos pra casa. E vou aproveitar e falar um pouquinho com vocês. Já. Oi, rapaziada. Espero que tenha pegado na câmera, mano. Não vai pegar agora. Vamos olhar pra frente, não pegou os caras. Tá de cair, mano. Eu espero que tenha pegado na câmera pra vocês verem, mano. Que bola de fogo que saiu, velho. Você é louco. Imagina, rapaziada, depois que eu remapear essa moto, que da hora que vai ficar. Vou remapear, mano. Vou remapear essa moto. A minha motona tá crua ainda, rapaziada. Não, só tem escape só. Mas eu vou ver se eu coloco vela, filtro, pra ver se vai mudar alguma coisa. E o ano que vem vem o remap, hein, manos. Coloquem aí no comentário, rapaziada. Comentem aí. Comentem aí e pra eu saber o melhor lugar pra fazer um remap na minha moto. Esses dias atrás eu conversei com o Viana, lá de São Paulo, pra gente tá podendo fazer o remap na motoca. Mas aí surgiu outras oportunidades, outros deveres aí. E eu acabei não indo levar a moto lá por conta, né? De din-din. Mas eu acredito que a moto fique uma motinha mais esperta pra andar. Vamos ver como que vai ser. E marcha na boneca. Mas pra isso eu vou ver se eu levo ela na Saveiro, rapaziada. Não vou andando não. Por mais que a moto tenha seguro, não dá pra ficar abusando, né, fi? Você é louco? Até porque eu nem conheço São Paulo direito. Quando eu vou pra lá com a ambulância que eu trampo, eu vou pelo Waze, né? E minha moto não tem suporte, nada pra colocar o Waze, o celular. Então eu vou colocar a moto na caçamba e vou levar, velho. Eu gosto tanto desse escape, rapaziada. Eu gosto tanto desse escapamento. Olha isso. Você tá louco. Esse ronco, falar pra vocês, mano. Eu começo a dar risada. Começo a dar risada, mano. Eu não aguento. Ó a cooperativa bombando. Pode vir, fia. Fio. Vou dar um rolê aqui pelos bairros de Serquilha e trocar ideia com vocês. E agradecer a cada inscrito aí do canal que se inscreveram. Que curtem o videozão. E assim vai. Dá um arzinho meio gelado. Vamos chegar em casa, tomar aquele banhão e ir pra academia. Como eu acabei de cortar cabelo, né, rapaziada? Não tem como não. E a gente vai como na academia? De motoca, fi, esquece. Ó, o antigo dono morava aqui, rapaziada. O antigo dono da XJ. Nela. Tá com saudade, fi?
Do antigo dono? Ó, falou que não. Falou que não tá com saudade não. Ainda bem, né? Tá sendo bem cuidado aqui. Não que o Alan não cuidava, mas eu cuido bem das minhas coisas, mano. Você é louco. Esse suporte de placa, rapaziada, que eu coloquei na moto, pelo vídeo não vai mostrar, nem vocês vão ouvir, na verdade. Tá fazendo uma barulheira do cão, velho. Ó, mano. Motinha linda. Motinha linda, mano. Mano, eu gosto de moto pra caralho, velho. Você é louco. Gosto demais de moto, mano. Gosto demais de moto, velho. Igreja, né, mano? Vou respeitar. Beleza, rapaziada? Curte o videozão aí, velho. Vamos curtindo o videozão pra eu poder tá trazendo mais conteúdo pra vocês e saber, e pra eu poder saber também se vocês estão curtindo. Você tá maluco, velho. Ah, que escapamento do Janho. E a moto acabei não lavando hoje, hein, manos. Fiquei na dívida com vocês, hein. Vou falar bem a verdade pra vocês, mano. Eu tenho uma preguiça de lavar que vocês não tem noção. Tenho uma preguiça. Mano, preciso trocar esse farol, velho. Eu fico com raiva, velho, na hora que eu chego essas luzes escuras aqui e eu não consigo enxergar nada. No dia que eu fazer um vídeo noturno de novo pra vocês, eu vou deixar um vídeo específico pra vocês ver saindo o fogo no escape. Beleza, rapaziada? Tô deixando o vídeo por aqui. Quem não for inscrito, já se inscreva. Curte, compartilha o videozão e é nóis. Valeu, fui, até o próximo.